Fala galera, eu sou o professor Asley de Sociologia e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da Super Resolve. Hoje, com a prova dela em 2018, de segunda aplicação, com um tema que discute muito essa questão da organização da sociedade. Preste muita atenção, que é uma questão simples, que ela vai ser direcionada principalmente a partir da interpretação de texto, tá bom? Olha o que ele diz no texto: ó. o representante das associações de moradores, integrante de um conselho de saúde, fez várias ponderações. Apre abre aspas, tá? As prestações de contas, de modo geral, tiveram uma transparência razoável. Eu acho isso bom, porque no passado não sabia quanto se gastava e hoje a gente tem conhecimento. Acompanho permanentemente o desenvolvimento do que entra e do que é gasto. Viu que é uma situação simples? No comando, ele já coloca assim: a forma, a forma de atuação política indicada no texto caracteriza uma prática associada ao quê? Você percebe que, que você entendeu aqui que você tem uma associação de moradores e você tem esse integrante que faz parte de um conselho específico, no caso aqui de saúde, mas podia ser qualquer outro, né? E a fala desse personagem, como ele se refere à questão da prestação de contas e de transparência da prestação de contas. Então é muito importante entender como a associação de moradores, ela também é uma forma política. A gente pensa muito política a nível federal, estadual, municipal, mas a comunidade também é uma forma de organização política. Nesse caso, se eu estou falando de associação de moradores, eu estou falando de um tipo de gestão, por exemplo, uma gestão participativa, onde todos os indivíduos que fazem parte da comunidade são convidados a participar. Eu não estou falando, por exemplo, fica muito mais fácil de gabaritar, falar em poder disciplinar. Isso aqui, você sabe muito bem que essa questão de disciplina, a gente está falando em Michel Foucault e não é a discussão. Muito pelo contrário, né? A liberdade do indivíduo de fazer parte. Processo burocrático, óbvio que existe mas não é esse tipo de tema que está sendo indicado no texto, então consequentemente é falso. A autoridade carismática, a questão do carisma, você sabe que ele está se referindo a Max Weber e ele vai falar de carismática na figura do líder centrado no convencimento das multidões e óbvio que também não tem nada a ver com isso aqui. Uma deliberação autocrática você percebe que não faz sentido, né? Apesar de existir essa pessoa, ela não está assumindo o poder para si, muito pelo contrário, ela está entendendo e trazendo mais transparência. A um processo democrático. Viu o que eu falei para vocês? É uma questão Enem, muito fácil, e você gabarita tranquilamente a com interpretação de texto. Tá bom? Bom, galera, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado da questão e até a próxima. Valeu!